says goodbye. Is someone that you love that is living that you came back in your arms nevermore? What will you do, my friend? How could you mend your broken heart? How will you learn to live alone? How could you learn to live apart? Tell me. How can I let her know that I've got nothing without her love? There I have no place to go, there I have a vision without a dove. I am a symphony without main melody. There I am alone and lost, drawn in a raging deep sea. How can I let her know that I've got nothing without her love? There I have no place to go, there I have a vision without a dove. Symphony without main melody. There I am alone and lost, drawn in a raging deep sea. Sua Excelência, o artista de vez em quando recebe pessoas também que não são só do Vale do Paraíba. A proposta realmente é mostrar o talento regional. Temos muita gente boa, mas recebemos também muitos convidados especiais, muitos que já passaram por aqui na primeira temporada, na segunda temporada, eu brinco, isso aqui virou uma Malhação agora. E nesta terceira temporada estamos hoje recebendo uma atração internacional. Na primeira temporada recebemos o Malcolm Forrest, também um artista completo, né? Um artista que também é cineasta, ator. E hoje estamos recebendo Patrick Timon. Patrick Timon, que se consagrou no Brasil no início, no final da década de 70, mais precisamente em 79, se tornou uma atração nacional. Né? Intérprete de uma das canções mais tocadas no ano, que depois seguiu carreira e é reconhecido até hoje como um grande intérprete em várias línguas. Patrick Timon, ao meu lado, obrigado pela presença. Como vai? Ferreira Leite. Que prazer mais uma vez. Obrigado pelo convite. Obrigado o carinho que sempre tenho recebido aqui de vocês, do Vale de... Ok, é segunda vez, né, Ferreira? Segunda vez. Segunda, né? Terceira. Segunda vez. Segunda vez. Que não será nem a primeira, nem a última, nem a terceira, nem a quarta, nem a quinta vez. Porque gosto de você, uma pessoa inteligentíssima, do nosso meio artístico, musical. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você é conhecido por falar vários idiomas. E as pessoas ficam perguntando, mas, poxa vida, esse homem é italiano? Você tem cara de italiano. Hoje parece um árabe. Sabe por quê? Porque sou cansado. Você é grego? Eu sou da ilha de Samos. Sim. Terra do Pitágoras, do filósofo. O matemático. O matemático. E também nasceu nessa ilha o primeiro astrônomo que viu que a Terra gira ao redor do Sol, isso antes de Cristo, Aristarchos. E depois, muitos anos, nasceu quem? Por coincidência, Constantino Casacos. Casacos. É porque é meu nome original. É mesmo? Sim. Agora, me diga uma coisa. Eu teria que trazer, eu esqueci. Eu teria um enorme prejuízo. Eu teria que trazer um monte de pratos para quebrar aqui, né? Que tradição, não, você não é, você é o Onassis, hein? Que tradição é essa? Veja bem. Por que o pessoal associa o grego a essa tradição de quebrar pratos? Tá. Veja bem, o grego, como o judeu. Quebra copos. É? O grego quebra pratos. Prato de gesso. Não é de louça. Sim. Quando cantei para Aristóteles, Onassis e Jacqueline Kennedy,
que foi um dos cantores desse multimilionário falecido e da primeira dama americana, Jacqueline Kennedy Onassis, ele me quebrou uma noite 3.500 pratos. Que loucura é essa? Veja bem, todas as casas gregas, hoje não se usa mais. Na Grécia, quando um artista atende o pedido musical, atende uma gentileza que da pessoa tal que você está envolvida, ele retribui em você quebrando teus pés pratos de gesso. Quebra, mas não um, dois, três, bastantes. Dentro da capacidade de cada um do que tiver de dinheiro. Sim. Onassis tinha poder e me quebrava sempre, quebrava pratos até, falava, traz todo o prato que tiver na no... E todas as casas noturnas têm, numa sala só tem prato para quebrar. E cada prato é um dólar. Cada prato é um dólar. É. Tem gente que quebra países, né? Mas olha, só para a gente ter uma ideia. Você nasceu na Grécia, só que pouca gente sabe que antes de vir para o Brasil, você teve uma passagem apoteótica até pela Argentina. O que fazia na terra de Hermanos? Tudo bem. Meu pai era dito consular da Grécia, então foi designado para vários países da América do Sul. Então saímos da Grécia direto para a Argentina. Da Argentina fomos para Montevideo, de Montevideo fomos para Santiago, Chile, depois fomos para Lima, Peru, México, e fomos em toda a América do Sul, praticamente. E meu pai faleceu em Santos. Então foi por isso que eu tenho essa facilidade de cantar e falar vários idiomas, porque meu pai era da Dia do Consulado e viajamos para todos os países. Né? Bom, e para quem não sabe, o Patrick, já em 69... Tá? Enquanto aqui estava na efervescência da Jovem Guarda, ele já estava, né? Estava no auge, mas já estava prestes a acabar o ciclo da Jovem Guarda. O Patrick lançava na Argentina um compacto com Las Amorosas. Isso. Né? Você, olha, foi o único, por ser sincero para vocês, e verdadeiro, não minto, nunca menti. Ele foi, na primeira entrevista que eu fiz aqui em São José dos Campos, uma entrevista que ele me concedeu com muita honra, muito orgulho, e não esperava. Ele foi buscar no fundo lá do baú, sei lá onde, o primeiro disco que eu gravei na minha carreira. É que eu tenho percebido que quando as pessoas falam da sua carreira, elas já começam a falar de 79 na trilha sonora do Pai-Herói. Pai-Herói. É. Parte dali. Mas, na verdade, sua carreira vem de antes da Argentina, é, né? E foi difícil conseguir essa música, né? Foi. Porque, para ser sincero, eu tenho um disco só, um compacto, um vinil, compacto simples, que esse compacto está rachado, trincou, e não toca mais. Mas então, veja bem, ele conseguiu, me entrevistou, tocou Las Amorosas. Lado A e lado B. Olha só. Que coisa, né? Parabéns. Serviço completo. Patrick, eu percebi o seguinte. Quando você estourou, né, PJ Doubt Adove, em 79, essa canção, ela marcou o início de namoro de muita gente. Por quê? 79 era o auge do dance music. As discotecas estavam pulsantes. Sim, mas tinha o romantismo. Sim, então, mas é isso que eu estou te dizendo. E todo carinha que estava querendo arrumar uma namorada, ele ficava esperando a hora da música lenta. Estava suado, tal, dançava em grupinho e tal. E tinha a hora que pá! E falava, é agora. E saía... Era aqueles bailinhos do garagem, né? Eu me lembro que a sua canção era uma das mais tocadas. Então muita gente começou a namorar ali. Você é culpado de muitos casamentos. Olha, também. E tem muitos patriquinhos por aí. É mesmo? Agora há pouco é verdade, cheguei... né? Agora há pouco eu cheguei aqui... Olha que chegou uma moça bonita, olha. E eles chegavam e colocavam... E colocavam o nome de Patrick. Sim, porque agora, não sei quem chegou e falou para mim que o filho de uma pessoa tal, aqui fora, quando foi... Em homenagem a você. Em homenagem a Patrick, colocaram. Agora, eu percebi o seguinte, você, naquela época, hoje não tem tanto, mas antigamente era assim. Eram muitos programas de auditório. E você ia em todos.
Barros de Alencar, Darcy Campos, Carlos Aguiar, Almoço com as Estrelas, isso, Clube dos Artistas, é. Raul Gil, tudo, Silvio tudo, Santos. Sabe por quê? Porque era uma ordem da gravadora RG, a extinta RG, falava assim para mim: você tem que fazer um programa por dia, todos os dias. E aí você criou um estilo. Então. Eu percebi que você... Eu estava vendo uma gravação sua no programa do Barros, do Carlos Imperial. Carlos Imperial. Né? Na TV Tupi. Não foi na, foi na Record, parece. Tupi. Tupi foi? Certeza. Tá, Tupi. Não discute isso aí que eu sei. Olha só. O acervo tava, é o Ferreira. Você estava na Tupi. E aí você estava querendo imitar o Sidney Magal? Que você fazia assim? Não, o Sidney Magal, ele fazia com aquelas músicas dele reboladas. Sim, e você fazia assim com a mão? Sim, mas sabe por que eu fiz isso? Porque o artista fica 3 minutos, parece um poste, parado e sem mexer. Então, eu me olhei num vídeo, falei, peraí, tem que fazer alguma coisa. Mexo pelo menos com os dedos. Não, você sabe por que eu segui Ferreira? Porque eu não falo com a plateia, eu falo com o público de casa, que são milhões de pessoas. Então, como que eu fazia? Então, fazia com a mão assim, e a câmera vinha e hipnotizava a pessoa na concentração que estava comigo. Eu percebi isso. E criei esse estilo. Então, de tanto me olhar, a câmera vinha para mim. E uma vez, um produtor, um diretor de lá em cima, lá no estúdio, de um programa, parece do Darcy Campos, ele me seguiu, eu com a câmera falando, me seguiu tudo atrás, me judiou. Até virou tudo. Peraí, ele falou para mim: por que você fez isso? É porque queria te judiar. Porque eu falo com a câmera, falo com o público de casa. Ele falou do Darcy Campos, agora. Você lembra qual que era o slogan do Darcy Campos? Sei que era da Móveis Brasil. Não, era? O slogan. Não, é o jingle, o slogan. Ele dizia o seguinte, ele sempre se dirigia ao seu público como a geração Xante. Você lembra disso? Você não lembra disso? Não lembra disso. Agora, pouca gente sabe que você não esteve só no Pai Herói, né? Você esteve também numa novela do SBT. Sim, do SBT, Os Ricos Também, a primeira edição. Sim. Teve duas. A Verônica Castro. A primeira. Isso, tá. A novela mexicana, né? Qual era a canção? Eterna Love. Então é essa que você vai fazer agora. Já? Já, vai fazer agora para a gente. E a gente vai para o intervalo e volta na sequência. To make the sound.
J'avais décidé sur les sables son doux visage qui me souriait. Puis je l'appelais sur cette plage dans cet orage. Là disparu et j'ai crié, crié Ali pour qu'elle revienne, et je pleurais, pleurais au sommet tout au bain. Je me suis assis auprès de son âme, de la belle dame. C'était ton fils. Je le cherchais sans plus y croire et sans un espoir pour me guider. Et j'ai crié, crié Allez, pour qu'elle revienne. Et je pleurais. Pois é, é Aline, é também um sucesso que você... Sabe quem gravou a primeira composição da Aline? Christophe. Christophe. Ele que lançou. Sim. Hoje está vivo, mas não chega. Não alcança. É, mas a Aline teve muitas versões, inclusive em português. Sim, para a dupla. Fez muito sucesso com o João Mineiro Marciano, com o Agnaldo Timóteo na década de 60. Foi. Também, né? Também, também. E cada um tem a sua forma de cantar a Aline. E eu canto de uma forma diferente. Por quê? Porque, veja bem, Ferreira e telespectadores, eu canto música dos outros, mas eu crio um estilo próprio. A minha forma de cantar, nunca imitar ninguém. Claro, que quando me lancei, eu imitava meus ídolos, que eram Gianni Morandi, Elvis Presley, etc, etc. Mas eu criei meu próprio estilo de cantar. Eu posso cantar a música dos outros, mas a minha forma de cantar. Identifica. Porque se você imita, sempre vai ser a sombra do outro. Você, o ratinho pegou, sei lá, você negou fogo. Você disse que fala, além da sua língua original, que é grego, né? Fala em grego aqui, que você está feliz em estar em São José dos Campos. E me para por lhe ficar assim menos, por isso que eu estou redor, estou no programa do Ferreira Leite, e do São José dos Campos, me por lhe ficar assim, milão magistas, estou por lhe ficar assim, senhores. Eu também, para você também. Mas não xinguei. Eu falei que estou muito feliz de estar aqui no teu programa. Nós entendemos. São José dos Campos. Nós entendemos. Agradecendo, porque veja bem, o idioma grego, claro, eu nasci na Grécia. Tá. Mas o melhor idioma que eu falo, que eu gosto de falar, é o espanhol. Então, você fala, além do grego, o português, lógico. O portunhol, que seria, né? Estamos te entendendo aí. Você me entende o português que eu falo? Razoavelmente. Se eu falar devagar, claro, sim, né? É, o italiano, isso. O francês, o inglês. O inglês. Que mais? Espanhol. Você falou que está aramaico também? Não, não era aramaico. Eu fui fazer um show. Alguns clubes armênios, não é aramaico, armênios. Armênios, que você está falando. Então você, você, o Ratinho fala, e quando fala armênio, fala armênio, que é isso? Que idioma? É armênio é o seguinte: Armênio é um país maravilhoso, somos armênio e Grécia, e grego se identifica muito bem, é um país sofrido, os armênios são pessoas queridas, gosta de tradições iguais à nossa. Então fui fazer um show no clube armênio. Aliás, fui fazer vários shows. E acabei aprendendo umas músicas em armênio. Entendi. Só que não falo armênio. Entendi. Aprendi a cantar músicas em armênio. Então aí coloquei dentro do meu repertório algumas músicas em armênio. Você chegou a gravar algumas canções de alguns clássicos brasileiros. Mas eu percebi que você se remeteu a clássicos da década de 50. Né? Ninguém me ama, ninguém me quer. Por que você não procurou compositores mais recentes que talvez pudessem... Mas me fala uma música recente. Ué, nós temos grandes poetas também na música recente. Recente, não sei qual. Ué, Cazuza é um grande poeta. É. Se você pegar Renato Russo, tem grandes letras. Uhum.
Eu estava citando no programa anterior aqui que no Brasil criou-se estigma, que se o cara for bonitinho, o cara não... Ah, foi fabricado, não tem talento. Eu citei o caso do Paulo Ricardo, que além de um grande cantor, é um boa pinta pra caramba, se fosse... É um homem bonito, né? E que escreve muito. É um grande compositor. Eu, por incrível que pareça, não conheço muita música moderna. Então, não te explicar, porque você foi buscar lá na década... Você foi buscar Nora Ney. Nada contra Nora Ney. Não falei com ela. Mas você foi buscar lá... A única coisa que eu canto... Ele cria tanta coisa, o Ferreira. Eu, a única coisa que canto antiga, brasileira... Ninguém me ama. Não. Ninguém me quer. Meu coração, não sei porquê, bate feliz olha, quando te vê. Olha, até o João Gilberto se curvou ao Lobão. Chove lá fora e aqui, faz tanto frio, João Gilberto. Olha, deixa eu dizer para você. Me pegou desprevenido, porque veja bem, acontece que eu prezo e cultivo as músicas de qualidade. Não, mas tem coisa de qualidade. Tem coisa, tanto letra como melodia. Porque eu vejo hoje as músicas de hoje, não digo desses autores que você falou, a música moderna hoje está tocando por ali, não tem conteúdo, não tem nada. Deixa eu te falar. Você fez aí na abertura para gente o pedido de Altiadov, né? Sabe onde vem essa música, que você né? Você já explicou, a gente sabe que vem inspirado, principalmente o refrão dela, ela vem baseado num trecho da ópera Guarani, de Carlos Gomes. Quem ouve, é que o brasileiro mesmo não conhece o Guarani. Sabe por que eu não conheço? Às vezes é o seguinte, quando eu falo, quando canto em cima da melodia, distorce um pouco a música, não concentra. Sim. Então, essa música foi tirada do Carlos Gomes, da Protofênia Guarani de Carlos Gomes. O refrão. Então, a voz do Brasil começa assim. Pam, pam, parabam, pam, parabam, parabam. Depois tem. Pari, para, papim, para, la, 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 la. Que é o trecho do refrão. That I have no place to go, that I am a pigeon without a dove. I am a symphony without my melody. That I am alone at last, drawn in a raging deep sea. Então tiramos desse trechinho da protofonia, o Guarani de Carlos Gomes, do clássico. Fizemos uma adaptação. O Anthony, que é o Antônio Paladino, que foi que criou, e lançamos em 130 países, divulgando a música brasileira, cantando em inglês. Por quê? Para que a música entre mais fácil no ouvido das pessoas. Então, eu vou pedir para você encerrar cantando uma música em italiano, agora esse bloco, e para brindar esse encontro... Com que se brinda é o momento mais importante? Numa festa tão importante, se brinda com a bebida mais importante. Então, faz uma capela antes de cantar. Champagne, per brindar um encontro com te, que já eri de um outro. Ricordi, c'è l'è stato un invito, stasera si va tutti a casa nostra qui, homem, etc. Mas tem que ser daquelas... que sobe as bolinhas quando você faz assim, você põe champanhe, tem que subir, senão não tem as borbolinhas, né? Falando de champanhe, uma vez que eu cantei para Aristóteles Onassis, no Yate Cristina, sabe o que ele me fez? É. Na piscina de hidromassagem, dentro do Yate Cristina, o mais luxuoso yate daquele tempo, década de 70, ele encheu uma piscina enorme champagne. De champanhe, para os dois tomarem banho com a Jacqueline Kennedy. E ele encheu toda a piscina enorme, não é uma piscina de 2, 3 metros, piscina de 10 por 10, alguma coisa assim. E fundo tinha 1,5 metros. Olha quanto champanhe que trouxeram da França. Aqui no Brasil eles teriam que pegar aquela champanhe que vem aquela maçã no rótulo. Mas ele trouxe os dois jatinhos, tanto do Donati como da Jacqueline, foram para a França. O Patrick? Sim. Vou cantar champanhe. Vai, solta aí. Champagne per un dolce segreto, per noi un amore proibito. Ormai resta solo un bicchiere
ed un ricordo da gettare via. Lo so, mi guardate, lo so, mi sembra una pazzia brindare solo senza compagnia, ma io devo festeggiare la fine di un amore. Camariere, champagne. La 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 la. Rivedo ancora il treno allontanar, sei tu che asciughi quella lacrima, tornerò. Com'è possibile un anno senza te? Adesso scrivi aspettami, il tempo passerà. Un anno non è secolo, tornerò. Com'è difficile restare senza te. Cominciare insieme, ti voglio tanto bene, il tempo vola, aspettami, tornerò, pensami sempre, sai, il tempo passerà. Eu sempre fico em dúvida,
que estouraram na mesma época, se o Torneró. É incrível isso. O Kiko vai me corrigir aqui. Se o Torneró foi gravado pelo Pupo ou por um Santo Califórnia. É um Santo Califórnia, né? Santa Califórnia. Eu sempre confundo. Ah, não, o Pupo foi um Nângelo. Ah, é verdade. Lembra de um Nângelo? Sim, mas não foi também Santa Califórnia? Pupo, não, não, Pupo. Não, Santa Califórnia também é um Nângelo. Então, o Torneró que é um Santa Califórnia. Os dois. Escrevam para cá. Respondendo. Mas é quem gravou a versão, o Torneró? Voltarei? Antônio Marcos. Antônio Marcos, pronto. Antônio Marcos, ele está querendo fazer teste comigo. Mas eu sei que você sabe tudo. Não vai dar certo. Sei que você sabe tudo. Não vai dar certo. Você chegou a participar do Qual é a Música? Você ia errar todas. Não, não, peraí. Eu acho que é por isso que não te chamaram. Aquele tempo errava, agora não. Não, mas eu acho que já pensou. Aliás, o Rony Von conta essa história. O Rony Von, ele era o campeoníssimo do Qual é a Música, né? Era um grande sucesso do programa Silvio Santos, em 1977. Até que um dia, ele lançou, quando ele lançou Tranquei a Vida, fez muito sucesso, ele começou a perder dinheiro, porque começavam a chamar ele para shows, e ele não podia fazer shows em razão do contrato que ele tinha com a TV Tupi na época. Aí o empresário dele falou, poxa, estamos perdendo dinheiro. Então, como é que faz? Você vai ter que perder. Você vai ter que perder para você sair do programa. Olha que situação. Até isso aí, está armado. Era campeoníssimo, ninguém batia o Rony Von, e ele aí tinha que escolher alguém para ele perder. E aí eles estavam lançando, naquela época, o Ricardo Bonadi, que você conhece, que é o Ricardo Coração de Leão. Ele foi lançado pela Som Livre com Eu Gosto de Você, que era da trilha sonora da Dona Xepa. E ele fez uma participação no Duas Vidas naquela época, novela das oito. Estavam fazendo uma promoção muito grande para colocar o Ricardo no mercado. Então seria muito bom para ele que ele ganhasse do Rony Von. Então, para você ver, até naquela época já foi isso. Foi quando, para surpresa de todos, depois de Silvio Brito tentar, Maria Alcina tentar, Gretchen, todo mundo tentava, chega lá o Ricardo desconhecido e ganha do Rony Von. Foi quando o Silvio Santos batizou. Esse é o Ricardo Coração de Leão. O Silvio Santos batizou e ficou até hoje. Aí o Rony Von, ó, tive que perder. E você nunca participou do Qual é a Música. Você também ia errar todas, Patrícia. Se ele colocasse música brasileira, ia perder. Não ia saber. Ia fazer isso para me perder. Você não ia acertar. Italiano, você gravou os principais clássicos da música italiana? Eu gravei pela Sony Polydisc, um CD, estou gravando agora o segundo, são músicas italianas, do Festival de San Remo. Ti voglio tanto bene. Il mondo che sarà. Tanto cara, io che non vivo senza te. Se a música é linda. Stanotte amore non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine. Con gli amori appena nati, con gli amori già finiti. Con la gioia e con dolore della gente come me. Il mondo, soltanto adesso io ti guardo. Nel tuo silenzio io mi perdo. E solo niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai in momento. La notte insegue sempre il giorno. E di giorno verrà. Jimmy Fontana, bellissimo, hein? Olha, eu estava falando agora. Você abriu com um pedido da Alta Dove. Eu vou dizer uma coisa, eu sempre falo de canções definitivas. Eu acho que alguém, eu não sei se já foi feito, aí seria um desconhecimento meu. Eu acho que não ousariam. É o arranjo perfeito para a música perfeita com a interpretação definitiva. Eu acho que o pedido da Alta Dove nunca foi regravada. Ninguém gravou.
Mas seria uma ousadia. E outra coisa, é uma gravação definitiva. Não tem como inventar mais nada em cima do que você fez. E ninguém, por que que pareça, muita gente tentou gravar, mas não escutei assim. Eu vi umas pessoas na internet aí cantando, mas... Não, mas aí eles estavam brincando. Mas não... O pessoal que canta na noite e tal, sem esse comprometimento. Mas não é uma música difícil? Mas aquele agudo que você dá, como é que você faz aquilo? Até hoje, engraçado isso, né? Você continua tratando a sua voz. E hoje está melhor, hein? É? Sim. Por quê? Você... Porque hoje a voz está mais madura, está mais... Mas aquela subida que você dá, o pessoal sim, aquele usa. Tempo era verde a voz. Hoje está mais madura. Hoje canto pigeon com aquele falsete mais fácil. Como é que você faz aquela... If someone that says goodbye, if someone that you love... That is living and you come back and you're never more. What good good to my friend? How could you mend your broken heart? How could you let you live alone? How could you learn to live apart? Tell isso me. Isso aqui não dá para fazer, pô. Mas ele... Não é um falsete difícil, é um falsete normal, um falsete que tem técnica. Porque eu canto com diafragma, por isso que estou sempre inchado aqui, parece que estou gordo. É, eu acho que é por isso também que eu uso muito diafragma também, entendeu? Mas hoje me levou para almoçar no lugar, não vou falar o local, mas olha, nunca comi tanta comida gostosa. Olha só. Maravilha. Você, como é que é essa história de você ter cantado em navios? Porque quando você fala em cantar em navios, você remete a gente muito chique. Porque você, o Roberto Carlos tem o projeto Emoções dele até hoje, em navios, né? Até porque não é todo mundo que pode... Pois é, ele aluga o navio, passear, né? De navio, né? Ele aluga, o Roberto. Mas é um grande negócio, não é? Sim, não? Aluga um navio e vende para uma agência. A sua experiência em navios? Bom, veja, eu fiquei uma vez nos navios 4 meses, direto, fazendo um show por cruzeiro. Eu cantei num mês no navio, depois outro mês, depois me levou no Fernando de Noronha. Fiquei lá um mês, cantando entre Natal, Noronha, Recife, Fortaleza, etc. Então, você lida com o público... passageiro, público flutuante, um público que vai para se divertir e você tem que dar o máximo para que ele saia feliz, contente. Esse show que fiz no navio, quero agradecer ao senhor Milton Chances, da BCR, é uma pessoa muito querida, ele que me colocou nos navios. Esse senhor hoje está vivo ainda, etc., mas é um público difícil. Porque você está dentro de um navio, flutuando, e esse público não está calmo, está tenso. E nós temos que dar o máximo para ele se divertir, para se relaxar. Eu fazia o máximo de mim e realmente conheci muita gente importante. Cansei dos navios, não entrei mais para fazer cruzeiros, não aguentei. Uma vez fui para Ushuaia, Patagônia, 25 dias. E um show só. Falei, por que um show? Não? Fui cantar um, dois e o terceiro, juntei todos os meus colegas do staff e fizemos outro show para o público. É difícil cantar na vida. Você estava me falando que... Você sabe que hoje a grande mídia é a internet. E só o Pigeon Without a Dove está com... Qual a quantidade de acessos na internet? Hoje, nessa música, Pigeon Without a Dove, que significa em português a pomba sem o pombo, é uma história de um casal de pombos, como se fosse dois seres humanos. Um amigo comparou. Hoje tem 5 acessos. O maior acesso dela passa de 9 milhões e meio. E o menor acesso tem 2 milhões e 500. E juntando aqui, tudo, passa de 18 milhões. E o que você acha? Por que aqui você acredita esse número tão grande de acessos? Carência de boa música. É. Carência. E outra coisa que eu sinto nas pessoas, é o elogio, porque tem um elogio embaixo. Quem é o responsável pelo arranjo do Pigeon Without a Dove? Eduardo Assad, maravilhoso, falecido. Que maestro, né? Ficou uma coisa maravilhosa. Eu, quando o Paladino fez essa música, Antônio Paladino, que assina como Anthony, porque embaixo põe a composição Antônio Carlos Gomes e Anthony, que será o Paladino. E o Paladino colocou os dois, porque é domínio público essa música.
É mesmo? Sim. Então ele não quis colocar só para ele, dividiu os lucros. O vídeo de Dolce Dove é domínio público? Sim, o Guarani. O Guarani! Isto. Por isso que ele tirou essa música do Prato Protofonia, não, Pigeon, não. Pigeon é. Sim. Depois de 70 anos, é domínio público. É muito tempo, tinha que reduzir. Até nós já estamos lá nas outras esferas, dimensões, e estamos olhando de cima, cantando em outros lugares. Só que depois você, depois do primeiro grande sucesso, você emplacou o X-Aleire, que também tocou bastante. Tocou, não chegou no Pigeon, mas chegou... Umas dez... É que no Pigeon você trouxe a força de uma novela global na época, e que vinha na época em que as novelas da Globo davam 70, 80%. E você sabe, a única novela para herói, que foi tema, minha música, teve dois discos. Não, é nacional e internacional. Não, todos eles têm. Mas acontece não, que dessa... Todos têm. Tem. Só que dessa novela, duas músicas tocaram demais. Dois caras realmente se apareceram muito, que foi o Fábio, com a música de abertura. E daí tem Enice Emmer. Né? A Luete. Ah, teve a Luete também, né? Claro. Que era a música da Karina, que era Elizabeth Savala. Isso. Fui lembrar da Karina. Ah, te peguei agora. Berreira. Denise Emmer, que era filha da Jeanette Clare Dias Claire. Gomes. Vocês sabiam disso? Olha só. Então, para quem não lembra do X-Aleire, nós vamos ficar com você fechando. Eu posso deixar um telefone antes de cantar? Vai aparecer. Ah, vai aparecer? Vai aparecer. Caracteres, toda vez? Aparece caracteres. Posso falar? Pode. Zero. Fala! Ah, vou falar, tá. Zero operadora 11-992-77-5004. Vou repetir. Zero operadora 11-992-77-5004. E você fala comigo direto, em meu telefone. Você é uma dama. Eu sou. Não sou. A música. Ah. Eu sou. Sabe por quê? Você fala uma coisa, pensei que fosse falar o seguinte: que eu dependo de terceiros. Ele caiu. X-Aleire fechando mais uma edição do Sua Excelência. Muito obrigado pelo carinho, mais uma vez, por estar aqui com você. E hoje recebemos aí Sua Excelência Patrick Dimon. Espero estar em breve, muito em breve com vocês de novo. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tchau. She's an eagle flying high, reaching for height and for sea, trying to cope with the body of a woman in the mind of a child she left behind, the child she'll always be. She'll hide a broken wing, shamed to what you see. So foolish thing, that's a small, doesn't matter that the heart, it's a thing she couldn't share.